Pega, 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 pega. Ai, filha da mãe. Ai, cara. Ai, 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 pega, pega. Cá estamos novamente para mais um dia de trabalho. Bom dia. Flica. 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 Ain't nothing to it. Real one. Ain't nothing to it. Boss. Ain't nothing to it. Estou pronta de Helena aqui. Essa roupa eu já gravei. Inclusive, acho que já postei aqui meus stories pra vocês. E é isso. Tá muito legal o vídeo que eu tô fazendo na rede vizinha. Mas se vocês não me seguem, me sigam lá. Eu tô fazendo meio que um dia de gravação comigo e ficou muito engraçado. Então é isso. Pausa pro lanche e a criança comendo o quê? Vigor com sucrilhinhos. Aqui, ó, gente, que vocês ficam me perguntando, então um pouquinho de bastidores pra vocês. É no CLM. Boa tarde, tudo bem? Público da Ana. Ai, eu... desculpa. Chega, gente. Música.